Wesley, o filho de Luciano, se envolveu em mais uma polêmica nas redes sociais, nesta quarta-feira, 27. Desta vez, o rapaz rebateu um comentário irónico do tio, Zezé Di Camargo. Você viu, Globo afasta Débora Nascimento das gravações de Verão 90, Marina Rui Barbosa 800 mil seguidores em meio à polêmica de traição, Rodrigo Faro mostra praia em mansão e surpreende fãs, Faustão defende Ellen Roche, sofreu preconceito por ser bonita, engraçado. Estava vendo sua página. Você só tem fotos com a família do seu pai, né, meu pai, minha mãe, meus filhos. Você não tem família materna, não? Questionou o cantor. Wesley fez questão de respondê-lo, primeiramente, benção, tio. Me desculpe, mas não entendi o seu questionamento. Mas se reparar melhor, tem foto da minha avó materna, vou até marcar o senhor na foto para localizar melhor. E já que se interessou em saber, sim, eu tenho bastante foto com minha família materna, mas no Facebook. Fique com Deus e desculpa qualquer coisa, te amo. Após a insinuação, ele ainda ressaltou que não depende do dinheiro e da influência do pai famoso para sobreviver. Graças a Deus, não precisamos de nada deles. Já venho me sustentando e também minha família há quase uma década, destacou. Em 1998, Wellington, irmão de Zezé Di Camargo e Luciano, foi sequestrado e ficou em cativeiro durante 90 dias. O rapaz, inclusive, teve parte de sua orelha cortada e enviada à família, como forma de ameaça em 2011. Grávida do primeiro filho, Vanessa Camargo processou Rafinha Bastos por causa de uma piada de mau gosto. Na ocasião, durante o CQC da Band, o humorista afirmou ao vivo que comeria ela e o bebê. Em 2016, foi decretado que o comediante pagasse 320 milhares de reais à cantora. Em 2011, Zezé Di Camargo e Luciano quase se separaram. A dupla teve um desentendimento porque o mais novo queria atender convidados antes do show, enquanto o irmão, depois. O marido de Flávia Fonseca, inclusive, chegou a anunciar a separação dos dois, mas voltou atrás em 2011. Vanessa Camargo teria partido para cima de Graciela Lacerda. A filha de Zezé Di Camargo puxou o cabelo da jornalista, que chegou a cair de costas no chão. A cena foi confirmada pelo sertanejo posteriormente em 2014. Zilu Camargo afirmou que já sabia das traições de Zezé Di Camargo, mas que continuou com o cantor por acreditar no amor entre os dois na época da separação. Zezé Di Camargo chegou a declarar durante uma entrevista de rádio que mulher feia tem que ser traída, o que foi encarado na época como referência a Zilu Camargo, com quem disputava na justiça a divisão de bens. Graciela Lacerda já admitiu que está com Zezé Di Camargo desde antes da separação de Zilu Camargo. Em 2014, a jornalista afirmou que já estava com o cantor há 9 anos durante as brigas após a separação de Zezé Di Camargo e Zilu. Vanessa chegou a se declarar a respeito dos acontecimentos. Na ocasião, a filha do casal afirmou que, apesar do clima turbulento da família, não escolheria um lado após o fim do relacionamento com Zezé. Zilu Camargo deu o troco e assumiu seu namoro com Zé Henrique, outro sertanejo jornalista. Graciela Lacerda não exerce mais sua profissão por causa de Zezé Di Camargo. Em 2015, o cantor revelou que não deixa a mulher trabalhar por ciúmes. Em novembro de 2016, Zezé Di Camargo polemizou ao afirmar que só se casou aos 19 anos porque Zilu Camargo engravidou de Vanessa. O nome de Zilu Camargo esteve atrelado a outra polêmica, quando ainda namorava Marco António Teles. Isso porque o ex-noivo teve prisão decretada por dever mais de 300 milhares de reais em pensão à ex-mulher, Flávia Fernanda de Lima. Zezé
Di Camargo já chegou a bater boca com seguidores que se incomodaram com o fato de Zilo ainda usar o sobrenome do ex-marido. Na ocasião, o sertanejo afirmou que permitiu que a ex-mulher continuasse com o sobrenome em julho deste ano. Zilo Camargo revelou ao canal de Mateus Massafera, no YouTube, que já chegou a ficar 4 horas em um carro para flagrar uma traição de Zezé Di Camargo no fim de setembro. Zezé Di Camargo foi duramente criticado ao contar que está com Graciela Lacerda há mais de 10 anos, tendo em vista que seu divórcio de Zilo Camargo só aconteceu em 2014. Que situação, não é mesmo? O primeiro encontro de Graciela Lacerda e Zilo Camargo também deu o que falar. As duas se encontraram publicamente, pela primeira vez, no casamento de Camila Camargo, em setembro deste ano. Enquanto a jornalista estava acompanhada do noivo, a socialite foi com seu namorado, Marco Augusto Ruggiero, no fim de setembro. Após o casamento de Camila Camargo, Graciela Lacerda compartilhou um clique com os noivos e recebeu alfinetadas. Internautas ressaltaram que a filha de Zezé Di Camargo não havia postado nenhuma foto em que aparece ao lado da jornalista. Ela não tem que postar, eu também não iria. O que vale é o que somos uns com os outros. Tem coisa que não precisa postar. A gente vivência, disparou a famosa em agosto deste ano. Luciele Di Camargo foi protagonista de uma polêmica envolvendo Zezé e Luciano. A irmã dos sertanejos compartilhou uma reflexão no Instagram, mas internautas interpretaram o texto como uma possível indireta aos irmãos. Após muito burburinho, a famosa se pronunciou e garantiu que não tinha nada a ver com os cantores. Recentemente, Zilo Camargo se envolveu em uma confusão ao declarar em entrevista que todo homem trai. Para provar seu ponto, citou o caçula, Igor, como exemplo. O filho da socialite, que é noivo de Amabile Airoa, não gostou nada da declaração da mãe e se explicou no Instagram. A noiva também não ficou muito feliz com o acontecido e, inclusive, chegou a alfinetar a sogra na web.